This is a story of women, women with courage. Meu nome é Maria Cleude de Andrade. Eu aprendi a fazer crochê, minha mãe que me ensinou. Meu nome é Vilsa. Desde 6 anos de idade que eu faço crochê. Meu nome é Maria. Eu comecei a fazer crochê com 8 anos de idade. Meu nome é Aila e aprendi a fazer crochê com idade de 10 anos. Meu nome é Eliseida. Aprendi com 17 anos a fazer crochê. Meu nome é Raimunda. Eu aprendi a fazer crochê com 10 anos de idade. Meu nome é Livanda. Quem me ensinou, na verdade, todos os pontos, tudo, foi a Diana, a presidente da associação. Meu nome é Diana, faço crochê há mais de 20 anos. Jericocora is located in northeastern Brazil. Built on sand dunes, this is a village of unparalleled beauty. For a few years now, Jericocora has gone through intense modernization. As a result, the local inhabitants have had to lay aside their traditional means of survival in order to find new and creative ways to meet their needs. Essa é uma região muito singular, né? Então é um mosaico de ambientes muito rico, muito bonito, porém bastante frágil, bastante sensível à influência humana. Eu não sou nativa de Jericoacoara. Eu vim para trabalhar e fiquei e me casei com um nativo, assim, faz 21 anos que moro lá. Então, esses 20 anos, quando eu cheguei, não tinha luz, não tinha energia. E a vila de Jericoacoara, ela sofreu uma transformação muito forte por conta do surgimento do turismo nesse lugar, porque antes Jericoacoara era uma vila de pescadores que viviam quase que exclusivamente da pesca, como meio de sobrevivência há uns 20 ou 30 anos atrás. Antes era muito calmo, não tinha muito turista, né? Então, assim, era bem diferente. Pegar aquela peça e ver, foi você que fez, foi o grupo que tá fazendo, né? Então, assim, é muito importante isso pra gente. É porque a gente vive do artesanato. É, come, bebe, se veste, se perfuma, tudo do artesanato. Quando a gente faz, como é um trabalho manual, então a gente esquece todos os problemas que a gente tiver. Começou porque a gente achava que uma pessoa trabalhando sozinha não chegaria em lugar nenhum, né? E com uma associação sempre tem mais força, né? Então, assim, a gente juntou algumas artesãs que queriam fazer parte e formamos uma associação. É melhor porque o nosso trabalho está sendo mais divulgado. Muita gente estrangeira já conhece a nossa associação, né? Muitas pessoas que a gente conversa com eles, eles já perguntam para nós se a gente é da associação, pessoa que nós nunca vimos, e pergunta se nós estamos da Associação Mundo Jeri. A vantagem de estar junta é porque surge mais oportunidades para a gente, por ser um grupo unido, né? E, assim, a questão de amizade também, né? De relações humanas entre a gente mesma, que melhorou muito. E também a questão das próprias encomendas, porque quando você é um grupo, você tem mais facilidade de receber encomenda do que uma pessoa só. In 2007, the Sebrae,
a Brazilian NGO whose mission is to aid fledgling enterprises, initiated a project in Jericoacoara with the goal of helping local artisans form a cooperative. No passado, estas artesãs e percorriam aqui a praia cada uma por si. Não havia uma união, uma integração. Com o trabalho do SEBRAE, elas passaram a se organizar, a trabalhar juntas, unidas, no espírito de cooperação, o que fortaleceu muito o trabalho do artesão. E depois que a gente começou a fazer os cursos do SEBRAE, Relações Humanas, Associativismo, então a gente aprendeu a trabalhar juntas e mais unida. Então o SEBRAE chegou num momento muito importante para que a associação se fortalecesse. Tudo isso porque juntas elas têm mais força, são mais fortes. Discutem, programam, planejam e têm mais força de produção, têm mais capacidade, mais peças, volumes. Antes a gente não era reconhecido. Todo mundo comprava, olhava por olhar o nosso trabalho. Hoje as pessoas já veem o nosso trabalho como algo mais, né, como uma empresa já hoje. O grupo todo deu o nome de Mundo Jeri e assim tá. Todo mundo aí escolheu a Diana para ser a presidente. E porque ela, a gente acha que ela é melhor para apresentar o grupo, que nós mesmos temos coragem de ir para o Rio de Janeiro, São Paulo. Aí escolhemos ela e ela está assumindo o encargo. Eu gosto, é prazeroso estar à frente de uma associação, ver a associação melhorando cada dia. Não sou dona, sou uma artesã e igual. Estou representando, mas que não tenho nenhum valor a mais que nenhum. Então a associação e muito ajudou para que elas possam serem fortalecidas, né, perante aí o mercado, né, perante ao mercado consumidor, perante a modernidade do artesanato. In May 2011, SEBRAE initiated a vivência in Jericoacoara with the goal of creating a new collection of crafts. Several of their consultants helped the craftswomen create this collection, which they presented in a catalog. E nós estamos aqui participando de um projeto chamado Vivências, que é essa imersão do design com o artesão no encontro de saberes. E não se trabalha só o produto, só o desenvolvimento de coleção, né? Nós trabalhamos também, indiretamente, o lado humano das pessoas. Há uma cumplicidade entre o artesão e o designer. Eles falam o que sabem e a gente complementa com o nosso conhecimento teórico. Foi integração, foi muito mais aprendizado. A gente tanto aprendeu com as próprias artesãs que estavam ali, com os consultores, com os designers. E o artesanato é uma fonte de trabalho para as pessoas que não têm acesso aos empregos ditos formais. E o artesanato vem cumprir essa lacuna. Há um grande problema na comercialização desse artesanato. E está desenvolvendo produtos que muitas vezes não têm acesso ao mercado, um acesso considerável, que possa realmente melhorar, né, a qualidade de vida. Acredito que essa parte, né, comercial do artesanato tem muito a melhorar, porque é assim um lugar para os produtos artesanais no mundo globalizado.
E nós continuamos vendendo na praia. Mês bom, mês ruim. Dias vende uma peça, dias não vende nenhuma. E aí, mas assim vai pra frente, né? Eu saio 6 da manhã, aí horário pra ir tem 6 da manhã, pra voltar não tem. É meu dia, é 2 da tarde, é 5 da tarde, não tem hora certa pra voltar. Fica tentando até conseguir vender. Só pode voltar quando vender, senão tem que chegar em casa com dinheiro, senão vai passar fome. Do meu trabalho, porque tem que ir todo dia, às vezes mesmo cansado, pensa de não ir, mas quando pensa nas contas para pagar, no que tem para comprar, aí tem que ir cansado. Eu podendo ir, muito difícil, carregar um saco pesado. Tão bom tivesse um comprador direto a gente fazer aqui, mandar para lá, né? Certo, mas não tem. Eu mais desejo que apareça um comprador aí que peça aí 1.000 peças, 500 peças, tanto que ele quiser. Todo mês, aí a gente fica só em casa, só fazendo, é bom demais, só mandando, recebendo dinheirinho sem carregar o saco. Eu só acho cansativo, eu acho muito bom ir pra Jericoacoara. Dá brincadeira, né, por dar as coisas assim, mas é muito cansativo. A gente, o sol quente e a gente carregando aquele saco tão pesado. Mas o resto disso é divertido. Como a gente vende, a gente não tem um cliente, né, que compre X peças todo mês. Então, assim, ou a cada 2 meses, a gente precisa, eu acho que em toda associação ou em qualquer comércio, né, ter um cliente que sempre esteja comprando, eu acho que é muito importante. Até para incentivar, né, as artesãs a produzir peças, a ter mais confiança no seu trabalho, né? Acreditar que o seu trabalho é bonito, é bem acabado e as pessoas gostam, né? Então é muito importante. For the past 7 years, the women of Jericoacoara have worked together to transform their art into a source of revenue that allows them to lead a pleasant life. They've had time and time again demonstrated their extraordinary perseverance and courage while maintaining an infectious love for life. Jericoacoara is indeed a slice of paradise, but what gives it its true beauty is the people that live there. I am in love. Tudo bem, eu gostaria que eles viessem conhecer o nosso Brasil e aqui comprar nosso trabalho. It is a one love, a naughty naughty dream, a kinky bongo, a naughty naughty dream. Yeah, yeah, buba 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 buba. Quando venham a Jericoacoara, venham conhecer o nosso artesanato. Venha conhecer Mundo Jeri. My woman, it's my woman, I love my woman. It is a one love, a naughty naughty dream. Os maridos só lavam prato, faz comida e cuidam dos bambinhos. E as mulheres ganham dinheiro. E todo o dinheiro de casa é a mulher que ganha. She give me of love, I love. It is a woman.